Olá pessoas, tudo bem? Meu nome é Nanda Fidelis, eu sou violonista, compositora e guitarrista da banda Cássias, que é um projeto, é uma banda que faz um projeto autoral, né? Show baseado em músicas de Cássia Eller, chama Tributo a Cássia Eller, né? Eu sou natural do interior de São Paulo, né? Já moro em Belo Horizonte aproximadamente 16 anos, né? Então tá no meio do pessoal aqui, onde me apresentou a música popular brasileira, o rock and roll, essa miscigenação de estilos musicais para que a gente chegasse a um contexto que é o que hoje minha banda faz, as coisas que eu gosto de tocar, e assim por diante, né? Eu toco violão aproximadamente há uns 17 anos, né? Tá difícil falar de idade, essas coisas assim. Mas, assim, hoje a gente chega a um nível em que a gente percebe que não é só estudar. Acho que o maior segredo é quando você tem o prazer de pegar o seu instrumento e conseguir tocar o que você gosta nele. Então, essa é a melhor fase em que você pode se sentir satisfeito por manusear o seu instrumento, tocar o que você gosta, principalmente, né? Sempre socializar com as pessoas. Eu tô usando aqui hoje um VM925, um violão muito legal de timbre. Pra mim, a linha excelente, né? Com um violão com som brilhante, esse modelo em si, né? Que é esse Sunburst, né? Porque de acordo com a cor, ou se ele é acetinado, se ele não é, vai mudar a sonoridade do instrumento. Eu gosto de violões mais brilhantes, porque pra linha de solo também, né? O instrumento chega mais, né? Muito bem feito, muito legal, shape gostoso. Tampo em spruce, lateral e mog. Isso é muito bom, balanceio sonoro. Indico, muito bom. Tá? Pré bem nivelado, que não altera a sonoridade do instrumento. Muito indico para vocês. O primeiro passo é você saber como é que olha o instrumento, né? Ai, mas eu não sei olhar se o violão tá alinhado. Se o violão não tá alinhado, é simples. Você pensa numa linha reta, você vai apertar a última casa do braço do último traço e a primeira, certo? A gente pode pensar que pode ter 1 a 2 milímetros, não tem problema o espaçamento no meio do braço, que isso faz que o instrumento não trasteje as 5 primeiras. Um instrumento 100% reto é muito difícil, até porque atrapalha até a tocabilidade do produto. Mas se ele tiver com espaçamento longo, quando você aperta a primeira e a última, entre acorde e o traste, quando você aperta, há um probleminha aí, o braço está desalinhado, provavelmente vai ser um violão mais duro de você tocar. O segundo passo é escolher entre um aço e escolher entre um violão de nylon. É muito mito dizer que você só tem que aprender a tocar no violão de nylon. Ajuda. Ajuda se comprar primeiramente seu primeiro violão como de nylon, porque você vai fazer muito treino consecutivo e é um pouco mais confortável. O que não impede as pessoas que têm vontade de ter um violão de aço, um violão de caixa folk, a comprarem também como primeiro violão, porque tem um recurso no instrumento que você pode regular, que é dentro do braço, que é o tensor regular. Você pode alinhar o violão para uma tensão de corda mais molinha, mais leve. É uma coisa que você pode fazer. Então, o terceiro passo, gente, é você não ter medo de escolher o seu violão. Você sabendo olhar esses detalhes que eu estou explicando, principalmente em relação ao braço, você não ter tanta dependência de teu professor, ou tanta pesquisa, ou não confiar no que o vendedor vai te vender, ou sei lá, alguma coisa assim. Mas se você sabe isso, já fica mais fácil você ir por um caminho. Você não precisa ter medo de entrar na loja e comprar o seu primeiro violão. Ou até mesmo para quem toca, escolhendo sonoridades diferentes, olhando cores diferentes, acabamentos, banhos de lápis que dão diferença na sonoridade. Mas aí entra a parte em que o ouvido da pessoa é que vai escolher aquela sonoridade. Às vezes o que é bom para mim não é bom para outra pessoa e assim por diante. É isso aí. Se você quiser saber um pouquinho mais da minha banda, que é o Cássias,
Entre nas nossas redes sociais, lá tem como você seguir no Instagram, no Cassius Oficial, Facebook e no nosso canal do YouTube. E se você gostou desse vídeo também, gostou pela dica como olhar o braço, curte aí, compartilha, mostra para os seus amigos que têm vontade de ter um violão e tem medo de às vezes entrar na loja e comprar sem nenhum tipo de orientação. Valeu, gente!